some all-stars, we some cappy tan, we some winners, we go so hard, never giving in to no critics. I can do it, I knew it all. I said I can do it, I knew it all. We some MVPs, we the state champs, getting scouted, I believe in me. Never really care, no, no doubters. I can do it, I knew it all. I said I can do it, I knew it all. Yeah. Love my highs, but I love my lows, cause that's what keeps me chasing goals. I swear to God I'm grinding and I'm about to blow like runny nose. This destiny, not what they chose, they testing me. I'm breaking foes, I'm hot now, ain't ever froze. Can't injure me like Derrick Rose, and that's real now. Tell me how you feel now, coming for the steal now. Doing what I can for the fans that like my shit and help us build now. We chilled out and that's real shit. Go 0 to 100 like real quick. I got more will than Will Smith. Just starting out, but I killed this, so let's build this. Listen while I'm telling my story. Bom, vamos ver se sai o grau de segundinha na rua, hein? Vou chamar de segundinha, ó, numa rua tranquila aqui. Vamos ver se vai. Opa, segunda tentativa. Ah, de segundinha. Bom, eu acabei de terminar, finalizar um vídeo pra vocês e eu ia começar a gravar mais um pra vocês e vocês não sabem o que aconteceu, mano. Não é mentira, não é fake, não é nada. É de verdade, mano. Se liga, tô dentro do meu condomínio. Aqui, ó. Tô dentro do meu condomínio, a Ducati tá parada ali. Aqui tem um lugarzinho que a gente fica sentado tomando uma cerveja, conversando com os amigos. Tem uma pia aqui, ali atrás tem uma churrasqueira. E vira e mexe a gente fica por aqui. Mano, eu vim aqui finalizar o vídeo, olhei pro lago que fica dentro do meu condomínio, eu vou mostrar pra vocês. Olha, o lago tá aqui, ó, dentro do meu condomínio. E olha o que tem aqui na minha frente, mano. Nossa, nossa, mano, se liga. Se liga, rapaziada, tem um jacaré, mano, dentro do meu condomínio, dentro do lago, olha isso. E é grande, mano. Olha isso, o tamanho do jacaré que tem aqui. Mano, é um lago dentro do meu condomínio. Mó perigo, mano. E ele tá aqui, ó, parado aqui na minha frente, ó. Não é mentira, não. Não é fake isso aqui, não. Olha o tamanho desse jacaré, mano. Olha lá, ó, se mexendo. E, mano, você tá ligado? Se tem esse pequenininho, com certeza tem um maior por aqui, né? Tipo, não sei se esse é filhote, se é a mãe ou o pai, mas olha o tamanho desse jacaré, mano. Cê é louco, dentro do meu condomínio, rapaziada. Mano, é mó perigoso, porque aqui tem criança, tem cachorro, tem um monte de coisa, e o bagulhão aqui. Eu vou dar a volta e eu vou tentar chegar mais perto dele. Vamos ver se ele vai fugir ou se ele vai continuar lá. Se liga, tô passando aqui pela grama. Aqui, ó, olha ele ali, ó. Olha ele ali, ó, tá vendo? Ó, olha isso, mano. Olha as patonas dele, ele tá abertão na água, mano. Olha isso. Caraca, mano. Olha o tamanho desse jacaré dentro do meu condomínio, mano. Cê é louco. Virou e olhou pra mim aqui, ó. Nossa, mano, olha, eu tô até arrepiado, mano, não é mentira, olha isso, mano. E vocês podem ver, ó, é um lago fechado, ó, tá vendo? A fonte aqui do meu condomínio, fechadão, e meu condomínio aqui. Ele é tipo um jacaré de estimação, tá ligado? Tá aqui, ó, suave, atrás de mim, eu aqui trocando uma ideia, meus amigos aqui fazendo um churrasco aqui, e o jacaré aqui atrás, mano, tranquilo, de boa. Ó, pra vocês verem como não é fake, ó, peguei um pedaço de madeirinha aqui, ó. Olha lá, olha lá, ó, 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 ele indo ver o que é. Olha lá, ó, comeu, comeu a madeira, rapaziada, olha isso. Tá aqui embaixo de mim, mano. Cê é louco, cê é louco, cachorro. Olha isso, mano. Ai, caralho, que susto. Ele se mexeu, ele afundou aqui, me deu mó susto, mano. Dei mó pulo, olha aqui, ele continua aqui, ó. Ele subiu ali agora, olha lá ele lá, ó. Tá dando risada ali, ó, balançando a cabeça pra mim, ó, dando risada, ó. Cê é louco. Mano, eu não consigo ir embora, tá ligado? Tem um puta jacaré aqui no quintal da minha casa, mano. Eu vou pegar outro pedaço de madeira aqui, ó, tipo cascalho que fica no chão, e vou jogar de novo pra ele, ó. Vamos ver se ele vem um pouco mais perto aqui, ó. Olha lá, tá vindo, tá vindo. Tá vindo. Olha lá, olha o tamanho dele. Olha isso. Olha isso. O tamanho do jacaré que tem aqui em casa, mano. Olha isso, mano. No quintal da minha casa, tá tipo aqui, ó.
Eu tô aqui, ó, meu pé aqui, e ele tá aqui, ó, na minha frente. Mano, no quintal da minha casa, mano. Que loucura, mano. Vamos ver se ele se assusta. Nem se assusta, mano. Você é louco, o bagulho é assustador, mano. Sabe por que dá medo? Sabe por que assusta? Porque ele não tá num zoológico, ele não tá, tipo, num cativeiro, num lugar fechado. Ele tá dentro do meu condomínio, tá ligado? Então pode ser que qualquer dia eu esteja andando ali, ele tá aqui nessa grama onde eu tô. E, tipo, o bagulho é selvagem, tá ligado? Mano, que bagulho doido, mano, que bagulho doido. Bom, então você fica aí, eu volto outro dia pra gente trocar mais ideia, demorou? Não foge daí não, hein? Fica aí, hein? Demorou? E agora eu vou cuidar da minha vida, porque eu tenho que fazer minhas coisas, tenho que encontrar os amigos. E é nóis, mano. Não esquece não, já deixa seu like no vídeo, se inscreve no canal, aperta no sininho pra receber notificação. Meu Instagram é esse daqui, postou foto no seu, hashtag BuLife. Vou te stalkear, comentar, curtir. Tá ligado que é nóis, né, rapaziada? Vamos que vamos, que eu vou ali e já volto. Deixa o jacaré pra lá. Já avisei ali no meu condomínio, ali no office. Já avisei, tipo, o síndico que tem um jacaré no lake. Porque tem que avisar, né, rapaziada? Não sei se ele vai sair dali. Um dia tem uma criancinha brincando por lá, o jacaré tá no meio da rua. Ou tem um cachorro passando por ali, o jacaré come o cachorro. Sei lá, é meio perigoso, né, mano? Então eu avisei ali no office. Eles falaram que vão tomar as providências e tal. E espero, né? Espero que fique de boa. Espero que não dê nada. Agora eu tô indo ali encontrar o Dantas Journey, tá ligado? É, moleque famoso, mano. Moleque já foi até meu cunhado, rapaziada. Vocês não conhecem, o link do canal dele vai estar aqui na descrição, vou deixar pra vocês. Moleque, a gente fina demais, mano. Irmãozão meu. Ele tá ali no restaurante ali com alguns amigos dele. E eu vou lá encontrar com ele também. Vamos lá dar um salve lá nele, lá e em quem mais tá com ele. Certo? Orlando tá difícil, viu? Pelo menos hoje não tá frio. Olha esse carro aqui na frente. A galera gosta bastante desse carro, mano. Eles compram, dão umas tunadas nele, ó que louco. Rodinha, umas sainhas. Fica louco o carro, né? É da hora. Eu acho ele pequenininho, mas eu acho ele bem louco. Diferenciado, tá ligado? Eu briso, tem uns carros aqui que não tem no Brasil. Tem uns que tem, tá ligado? Eu acho muito louco, mano. Eu gosto de pra caramba de ficar reparando nos carros, nos diferentes, nos iguais, pra ver qual que são as diferenças, tá ligado? E é isso aí. Atrás da viatura, pelo menos, ela não vê minha placa, né? Só eu fico vendo a dela. Mas assim, rapaziada, eu não tenho raiva nenhuma contra os policiais daqui, tá ligado? Pelo menos os daqui de Orlando. Eu nunca sofri nada por eles, tipo, nunca me trataram mal, nunca me pararam sem ter algum motivo, nunca fizeram nada de errado, tá ligado? Eu sim tenho o maior respeito por eles. Eu acho uma profissão aqui nos Estados Unidos que é bem respeitada. Todo mundo gosta muito da polícia, dos bombeiros, tipo, eu acho que é uma profissão bem séria aqui, tá ligado? No Brasil eu não tive boas experiências com polícia. Eu não era um cara que fazia coisa errada, tá ligado? Mas aqui eu não tenho do que reclamar, mano. A polícia é 100%, faz o papel dela. Tem pessoas que não gostam, tem pessoas que já sofreram alguma coisa pela polícia daqui, mas eu sempre que precisei, ou até quando eu tava errado, eles nunca fizeram o que não deveriam ter feito, tá ligado? Então salve pra polícia aí, e é nóis. Tô chegando aqui no restaurante, os moleques estão aqui fora me esperando. Falaram que iam me esperar pra entrar. Estão por aqui. Vou entrar dentro do carro com a moto, mano. E aí, cachorro, bom? Chegamos, vamos bater aquele almoço agora pesado, né, rapaziada? Mano, o Vini e o Mário lá me chamou pra ir comer lá no Gilson's. Mano, comi pra caramba. Vocês não tem uma noção de quanto eu tô gordo, mano. Sério, eu preciso ir urgente pra uma academia, mano.
Não tá dando mais não, rapaziada. Já que com o skate eu não tô conseguindo andar direto e é perigoso eu me machucar, se pá, é melhor ir pra uma academia que eu não corro tanto risco, tá ligado? Se pá, né? Se pá, né? Não sei. Essa Z1000 me deixa louco, viu? Caramba! Ai, ai, ai! Eu falo, eu tento sair, eu tento andar de boa, mas essa moto aqui, ela me chama pra bagunça, tá ligado? Ela fala, não, não, acelera, não, anda mais, não, que não sei o quê. E eu vou e caio na tentação dessa moto. O que é preto nele parece que é tudo em carbono, mano. Da hora, né? Não sei nem que carro que é esse. Se é um Honda, parece um Honda, né? Será? Acho que é um Honda, rapaziada. É um Rondinha. Ó. Vai segurando. É aqui, ó. Um Rondinha, um Evtech. Vermelho. Da hora. O que é escuro ali é tudo em carbono, mano. Thanks, bro. Isso é carbon fiber? Yeah. Nice. Aham. Nice. It looks nice. It's expensive though. Yeah. I wanted to change my black parts for carbon fiber too. Oh, yeah. Yeah. Whoa. What's the name of that bike? It's a Kawasaki Z1000. Yeah. I like it. Yeah. É isso aí. Os caras curtem, né? Os caras gostam de moto também, mano. Todo mundo tem carro mexido, moto, pau. Os caras curtem pra caramba. É da hora. É isso aí então, rapaziada, não esquece não, deixa seu like, se inscreve no canal quem não for inscrito, aperta no sininho pra receber notificação, meu Instagram é esse daqui, postou foto no seu, hashtag BuLife, vou te stalkear, comentar, curtir, tá ligado que é nóis, né, rapaziada, tamo juntão, beijo pra vocês que ficam, beijo pra vocês que vão, e é nóis! Ha ha ha.